já não há, já não há. As pedras já foi. Ah. Saca azul. Mas antes eram umas caixas que vinham. É, barreiras, a buçar. Toma lá. Está só por aí. Cada um, três, quatro. Cada lambão da cada sardinha aí. Mascotas barco, baleira. Thank you.
não está calado, vai atravessar tudo aqui. Vai mal, está aqui. Se tivesse que a trabalhar, fecha os outros a ver os dois. Pessoal,
falta não. Não falta isso, não vai. Eles querem me voar. Não sei, por aí baixa que tem. Vamos lá, isto está claro.